Senhores, isso é para quem gosta de peba. Nós estamos entrando num cemitério. Como vocês podem ver, isso aqui é um cemitério. Aqui é onde as pessoas vêm descansar. Descansar eternamente, né? Mas nem isso pode, porque os peba não deixa aqui, ó. Isso aqui os peba entra pelo um lado e sai pelo outro. Como vocês podem ver, são poucas catatumbas que os peba não entra. Aí eu abro de um lado, vou pro outro, peba de novo. E são várias desse jeito aqui. Observe que catatumba até de concreto armado eles conseguem arrombar e comer seu ente querido lá dentro. São quase todas que eles arrombaram. Para quem gosta de um pebinho com tira-gosto, né? É um bom prato.